O Pedal por um Trânsito Mais Consciente já tá aí. O percurso de 15 quilômetros vai ser feito à noite e nós fomos testar. E hoje a gente vai percorrer os 15 quilômetros do trajeto do Pedal por um Trânsito Mais Consciente. Eu vou de bicicleta, vou confessar para vocês que a última vez que eu andei de bicicleta eu devia ter uns 12, 13 anos e vocês têm uma missão ainda mais difícil do que a minha, que é de conseguir me fazer andar tudo isso. Será que vai dar, Andinel? Não, tranquilo, tranquilo. Geralmente quando uma pessoa sobe pela primeira vez na bike, ela não, nunca mais ela desce não. Isso aqui é um esporte maravilhoso e eu tenho certeza que você vai gostar. Saímos do Detran e seguimos cheios de energia. O início do trajeto é bem tranquilo, pedaladas leves até a Marginal Cascavel. Mas quando a gente entra na T2, a coisa muda de figura. A bicicleta fica um pouquinho mais pesada para um iniciante como eu, mas engata a primeira que vai e vai com um sorriso no rosto. Depois da subida, entramos na Avenida T1 para encarar, acredite se quiser, mais subida até a Avenida T10. Passeio tranquilo com poucos carros, mas o fôlego do principiante aqui foi testado, viu? O pessoal acostumado nem sentiu direito. Entramos na T10 e demos a volta no Parque Vaca Brava. Descemos a T15 até a Avenida T9 e lá vamos nós terminar o percurso. Para voltar foi muito mais fácil, só descida até a Marginal Cascavel. Depois tem uma subidinha pequena, leve, para chegar ao Detran. Mas finalmente aqui estamos nós, sãos e salvos. Bom, gente, foram 15 quilômetros que a gente fez em quanto tempo? Uma hora aí? Uma hora e 10, chegamos aqui na porta do Detran, foi um trajeto muito tranquilo e a gente ainda concorreu com os carros, mas no dia do Pedal por um Trânsito Mais Consciente não vai ter carro, porque o trecho vai estar livre para só os ciclistas passarem. Agora, se você quer se tornar um atleta de verdade, procure um médico antes. E é bom ficar atento se você tem algum fator de risco. Como a história familiar, se alguém na família teve morte precoce, diabetes, pressão alta, obesidade. E aí sim, é muito importante que essa pessoa vá ao médico para que possa fazer essa atividade física com segurança. E para fazer essa festa, a gente conta com um monte de gente que também acredita nisso. Detran, Cetran, Governo de Goiás, Fernando Bicicletas, Unimed Goiânia, Faculdade Noroeste e ainda com o apoio da Federação Goiana de Ciclismo e de vários grupos de pedal. Além das frutas, dos pontos de hidratação, ainda vai ter o sorteio de 8 bicicletas e os nossos apresentadores fazendo a festa. Para você se inscrever, é muito fácil. É só acessar o site www.evoluanotransito.com.br. Os primeiros 5 mil inscritos vão ganhar um kit com mochila, camiseta e squeeze. Você, claro, é nosso convidado. Então você já sabe, no sábado agora... Vem pedalar com a gente! Vem!